Olha, o que eu quero dizer é o seguinte, concretamente, nós só podemos nos manifestar quanto à data de concessão dos reajustes na medida que nós tivermos recursos suficientes para isso, quando nós tivermos certeza de que teremos os recursos. Do contrário, nós não vamos pagar, vamos prometer algo que não vamos pagar. E isso depende de uma série de medidas. Nós não conseguimos aprovar, ontem foram rejeitadas 3 propostas do governo, que nós dissemos que eram importantes serem aprovadas na Câmara, nós não conseguimos. E nós, então, temos que aguardar receitas extras, sem o que não teremos dinheiro para pagar o reajuste. É isso. Obrigado, gente. E aí, vocês estão vendo como é que é? O secretário Sérgio Sampaio colocou. Sim, mas isso está condicionado a fluxo de caixa, a entrada de receita. Vocês não têm competência, só isso.